Geralmente quem gosta de idoso gosta de criança. É muito bonitinho, eles tratam como um adulto. Sim, o piano de hoje. Pessoal, essas pedras que estão saindo fora da muralha, da parede principal, são diferentes arqueólogos. O que é isso realmente? São arcos. Por um tempo se creia que era um arco, até que finalmente chegou um professor importante dos Estados Unidos e entendeu corretamente que isso era mais que um arco de entrada. Onde começou Jerusalém? Onde começa Jerusalém? Onde está mencionada a primeira vez Jerusalém? Gênesis 14, 20. Aparece aí, né? Foi o rei Davi. O rei Davi chega antes, uns mil anos antes que Yeshua. E logo tem que sair da descendência do rei Davi, Yeshua. Daí começa Jerusalém. Todos esses quadradinhos, ó.